Começando mais um Bang na TV, aqui na sua TV Mar, canal 525 da NET. Boa tarde, exatamente. Monique Machado. Boa tarde, Thalizinho. Como e estás? Hoje estamos recheados de cosplayers. Hoje é um programa especial, né? Claro. Estamos recheados aí de personalidades. Exatamente. E a gente vai falar aqui não só sobre o universo cosplay no programa de hoje, mas sobre outras coisas também, né? Que abrange tudo isso. Porque o cosplay, pra nós do canal Bang, é a alma do evento. Sempre vai ser a alma dos eventos. Né? Seja aqui, seja nos Estados Unidos, seja em Londres, seja onde for. Se não tem cosplay, o evento fica pálido, fica sem cor, fica sem açúcar. Né? Eu penso dessa forma. E nada mais do que cosplay representa a nossa paixão, né? A nossa paixão de forma física, pois de é. Forma caricata. Eu vou fazer cosplay do Kylo Ren, já disse? Pois é, eu vou fazer. Já estou dizendo aqui, ó. Ô, Josi, tá anotado aí depois? Colocou já o WhatsApp da gente? Pronto, então deixa aí na tela pra galera ir participando também, mandando perguntas. Comentem. Aqui. Beleza, já mandaram aqui. Mas daqui a já? Pouco. Já mandaram aqui. Beleza, a galera tá assistindo o Caco, tá assistindo. Um abração pro Caco, não pôde vir. Né? O Doutor Estranho. É, o Doutor Estranho do Benedito Banks. Ele não pôde vir hoje, é um amigão nosso. Tá o Lince, tá assistindo também. Tem uma galerinha assistindo a gente aqui já mandando mensagem. Ó. Antes de começar o especial cosplayer, né, a gente trouxe um monte de gente. Eu acho que o estúdio nunca teve tão cheio como está hoje. Verdade. Né? Mas a gente antes vai falar sobre as estreias da semana. Porque toda quinta-feira tem estreia no cinema. Tem estreias muito legais, estreias variadas para você que gosta de terror, ação, animação. Opa, terror. Então tem para todo gosto. É, hoje a gente, assim, eu vou puxar o primeiro aqui, que está na lista, que... Eu gosto de animações, né? Ah, eu também. Eu gosto de animações. Gosto principalmente as da Pixar. Sim, com certeza. E o filme que está estreando hoje no cinema é uma animação, Pixar. É, Pixar, né? Barra Disney, é, né? Nem só de Toy Story vive a Pixar, né? Todo mundo fala que ah, é só Toy Story. Não, nem tanto. Não. Essa animação promete, e acho que até promete levar alguma estatueta do Oscar. Não, na verdade, é a grande aposta. Essa animação é a grande aposta da Disney até agora. Porque eu tenho certeza que nem que seja aquela pequena propaganda você viu dessa animação. Com certeza. Porque tudo que é lugar, eles estão apostando mais uma vez naquela coisa mais caricata, no romancezinho ali quase impossível e tudo mais. E o nome do trailer, o nome do filme... Elementos. Elementos. Vamos lá, na tela. Conheça os residentes da cidade Elemento. Os do ar estão sempre com a cabeça nas nuvens. Ai, minha jaqueta nova. Terras podem ser cheias de sementes. Não tem nada estranho acontecendo aqui. É só uma podadinha. A água está sempre entrando em alguma coisa. Socorro! E fogo? Olha o pedido! Somos esquentadinhos. Essa loja será o sonho da nossa família. E algum dia isso tudo será seu. Mas todos vivem com uma simples regra. Elementos não podem se misturar. Mas o quê? Esse cano tirou todo o meu shape. Eita. Melhorou. Da Disney e Pixar. Então você nunca saiu da Vila do Fogo? Desculpa, amigão. Elementos não se misturam. Além disso, meu pai te ferveria vivo. Mas por que alguém deve te dizer o que você pode ou não fazer na vida? Você vai ver. Por que eles colocam isso? É, vai saber. Olha isso! Uau. Em junho. Faísca, veja uma mudança em você. Cara d'água! Você mora aqui? Ah, o AP é da minha mãe. E nós temos dois filhos que estão nadando por aí em algum lugar. Marco! Paulo! O quê? Tenho tentado assumir o lugar do meu pai, mas nenhuma vez eu perguntei o que eu queria fazer. Quebrar as regras é o elemento principal. Inspeciona isso! Pai, essas vão ferver demais. Eu amo comida picante. Viu só? Ele gostou. Elementos. Em junho, nos cinemas. Na verdade, hoje, né? É hoje, exatamente. Hoje nos cinemas. E claramente você pode ver, eles vão brincar bastante com isso, com esses trocadilhos dos elementos.
na cidade de Elemental. Os Duarte. Poucos aí. É, bom, vai tirar uma onda com essa pegada, né? De... Assim, eu achei muito bacana, gostei. Né? Uhum. Eu gostei muito. Acho que é difícil a Pixar errar numa animação. Não, é muito com difícil, certeza. Muito difícil. Eu aposto bastante que vai até levar o Oscar. Inclusive, quando você lê a sinopse, ele brinca dizendo que de um lado temos a menina que é elétrica, enérgica, e do outro lado temos o menino que é mais calmo, mais sereno, claramente trazendo essa ideia também dos elementos e tudo mais, de terra, água, enfim. Exatamente. Tá estreando hoje no cinema mais perto de você, então não esquece, Elementos. Exatamente. Mas vamos pro próximo, que a pegada já é outra. Aí é investigação. Isso, quem gosta de filmes investigativos, quem gosta de uma coisa mais suspense. Suspense. Como é, Josi? CSI, é? CSI, é exatamente. Menino. CSI, você que gosta dessa coisa do serial killer, você que assistiu Seven e gostou. Você que assiste a The Mentalist. É, exatamente. É outra série também. Nossa, 500 episódios, nossa. 1000 episódios, só pede pra Olha, One Piece. Eu acho que programa Bang deveria ter um só falando sobre esse tipo de gênero. É, eu pode acho ser também. Já estão pedindo pra gente fazer evento da Barbie também, por que não? Por que não, mora? Por que não? Por que não? Vocês querem evento da Barbie? Coloca aí o WhatsApp pra Sim. galera mandar aqui. Vai começar Sim. a chover de sim aqui. Ai, meu Deus do céu. Assim, nada contra, né? Mas, assim, não sei. Vamos ver, né? Eu sei que vai lotar. Se fizer, lota. Não tem nem o que a galera vai... A minha turma lá na faculdade, eu acho que metade da turma disso. E que se tiver, vai. Não acho que só vai lotar de pivetinho, não. Vai lotar uma galera mais velha, não. Que coleciona e tudo mais. Sim, mais de 50 anos de Barbie. É verdade. A boneca já é uma senhora, já, né? Sim, com certeza. É verdade, é verdade. Bom, mas esse filme em questão, né, como a gente ia falando aqui, ele aborda mais esse lado criminal, tem um elenco incrível, inclusive rostinhos aí que você conhece, seja da área de romance, terror, enfim, eu acho melhor vocês verem. Vamos ver o trailer então? Sede Assassina, vamos lá. Bota aí. Shot found its mark. No casings, no brass, not a single fingerprint. He didn't come here to die, and he does not want to be found. We're gonna disappoint him. These people, born plain evil. Evil is cutting off a bird's wing just to see what happens. This guy is swatting mosquitoes. Why'd you say that thing about mosquitoes? I don't think he's looking for destruction. I think he's looking for relief. What's your name? Eleanor Falco, sir. You were rejected by the Bureau. It was your psycho eval that did you in. Aggressive, addictive, antisocial. This is the profile of people we arrest, not hire. I think you got Terran. I need you to use it as fuel to bring me something new now. Different genders, different races. There's no pattern. Somebody trained him. Somebody loved him. Somebody sold him that gun. We find them, we find our guy. I can think of two reasons why you might be getting a good read on them. FBI! Drop your weapon! Why do I have to play by your rules? They brought me in because they thought I'd understand you. Sinistro, sinistro. Sede Assassina, olha só, Sede Assassina. Filme que, olha, eu gosto desse gênero. Eu já quero assistir ainda mais, gente. Esse elenco lindo. Shailene Woodley, que está aí, a nossa queridíssima de Divergente, Convergente. Nossa, ela fez muita a... gente. É, e é tudo, isso aí. Tudo que a gente ela fez. A Culpa é das Estrelas, meu amor. Também. Se você não assistiu A Culpa é das, a culpa Estrelas, é das Estrelas. Essa mulher tá incrível. É, e tá agora fazendo um filme investigativo, né? Com sim, outra pegada e tal. Sim, e inclusive é um filme de um diretor jovem que tá começando aí, mas que já tem um nome aí. Então, ó. Tem um nome, ó. Acaba que esse final de semana você tem duas pegadas diferentes para curtir no cinema. Não, essa é a que a gente tá trazendo aí, mas tem muitos filmes aí que já lançaram, já estrearam, estão ainda em cartaz. The Flash está em cartaz, Homem-Aranha Através do Aranha-Verso também está em cartaz.
E se eu não estou enganado, hoje também está estreando um filme de comédia barra romance ali. Então tem para todo gênero, para todo tipo de gosto. É, inclusive, a gente recomenda que vocês vão assistir o filme do The Flash. Não liga para a crítica, não. Sim, a gente fez uma crítica, nossa crítica, a gente falou que está com gráficos de PS2, tudo bem. Mas o filme tem um roteiro bacana. Mas o filme está legal. Exatamente. O filme é divertido, então vai assistir Flash, que ainda está em cartaz. Acho que vai demorar um pouquinho. Eu também acho. Vai demorar um pouquinho. Então é isso, gente. Vamos para um breve intervalo, Josi? Pronto, a gente volta já aí, 5 especial dos cosplayers. Sim. Tem uma galera aqui de cosplay, vai falar tá pouco. Incrível. Vai ser massa, então não sai daí, a gente volta já.